know I do to make it through the times we had. I see it now, I see it now. Yeah. Oh, it's not up to me. Sí, sí, bora. Ah, mato, pega, amor, pega. De 12, não chega perto. Coca gelo, amor. Coca. Boa, amor. A parada fez da cara. Toma. Tá. Aí. Ai, acabou meu jogo. É muito engraçado do boneco. Matando a pistolinha, duvido? Oxi, duvido? Deixa eu ajeitar meu cartão, ela tá na mãe, ela não consegue. Boa! Boa! Nossa senhora! Show to you that I'm more good than I am bad. I'll work it out, I'll work it out. And I'll be somewhere. Tira na cara assim, ó.